Oi gente, tudo bem com vocês? E no vídeo de hoje vamos aprender a fazer esses cachepôs de gesso para você dar de presente, decorar sua casa ou até vender. Bora lá? E no projeto de hoje eu vou usar gesso. Esse que eu estou usando é um gesso para artesanato, ele é de secagem lenta. Mas você pode usar o outro gesso também, o gesso comum, que também dá super certo. Para esse primeiro cachepô eu vou usar uma embalagem, você pode usar qualquer embalagem que você tiver aí na sua casa. Essa daqui é de leite fermentado, mas você pode usar de produto de limpeza, pode usar garrafinha de leite, qualquer outra embalagem dá certo. Então eu cortei ali na altura que eu ia querer mais ou menos o meu vasinho e acertei as bordas. Depois eu vou passar um pouco de óleo, pode ser óleo de cozinha mesmo, que é para facilitar na hora de desenformar. Então eu passei dentro da embalagem. E passei também no copinho que vai dentro. Estou usando um copinho descartável, que é o que vai dentro do vasinho. Então eu coloquei o gesso nesse copinho de medida, para passar mais ou menos a medida que eu usei de gesso para fazer esse vasinho, que é um vasinho que vai ficar com 9 centímetros de altura. Aí eu estou usando 200 gramas de gesso e mais 50 gramas de rejunte. Esse rejunte é aquele que a gente usa para rejuntar o piso, a cerâmica. Ele vai fazer com que o nosso vasinho ou cachepô de gesso fique mais resistente. Como eu só tinha o rejunte na cor gelo aqui em casa, a minha massa vai ficar um pouquinho mais escura, mas não tem problema porque depois eu vou pintar esses cachepô. Mas se você for comprar e quiser pegar o branco, vai ficar na mesma cor do gesso, fica melhor. Então depois de misturar bem o gesso com o rejunte, eu vou adicionando água aos poucos e vou mexendo. Essa massa não pode ficar nem muito mole e também não pode ficar muito dura. O gesso seca muito rápido, então se você deixar essa massa um pouco mais dura, você pode correr o risco de acabar perdendo o seu trabalho, porque na hora que você for colocar no seu potinho, ela vai endurecer muito rápido e você não consegue nem colocar o copinho dentro. Então deixa ela um pouquinho mais mole, numa mistura assim mais homogênea, igual está aparecendo aí no vídeo, para dar tempo de você colocar aí na sua embalagem com mais tranquilidade e poder encaixar o copinho ali dentro certinho. Então eu dou umas batidinhas para sair as bolhas e já encaixo o meu copinho ali centralizando certinho. Lembrando que tem que passar óleo nesse copinho, tá? Na parte de baixo, para ficar fácil na hora de desenformar. Coloquei um pouquinho de água ali no meu copinho para que ele fique ali mais pesado, não fique subindo na massa. Agora é só aguardar de 1 a 2 horas. E enquanto isso, eu vou fazer o outro modelinho de cachepô, vou usar uma garrafa PET. Com o estilete eu cortei ali na altura mais ou menos que eu ia querer o meu vasinho, esse meu ficou com 6 centímetros. Dou uma acertadinha com a tesoura ali nas bordas e ele vai ficar assim. Você pode cortar um pouco mais alto também se você quiser o seu vasinho maior. Aqui nessa parte é o mesmo processo do primeiro vasinho, eu passo óleo por toda a embalagem e também no copinho que vai dentro. A garrafa que eu estou usando nesse projeto é uma daquelas de 2 litros que eu cortei ali na altura de 6 centímetros. Então eu vou usar aí de gesso 300 gramas e mais 50 gramas do rejunte para fazer esse cachepozinho. E vou adicionando água ali aos poucos, igual a gente fez lá no primeiro projeto, até ficar uma massa bem homogênea. Lembrando que o gesso é um material de fácil acesso, você encontra em qualquer casa de material de construção. Ele é super barato, eu pago em média de R$ 2,50 a R$ 3 no pacotinho de 1 kg. Consigo fazer pelo menos aí uns 3 vasinhos com esse pacotinho de 1 kg nessas medidas aí que eu tô fazendo. Esse trabalho você pode estar fazendo também com cimento, com argamassa. Eu gosto de usar o gesso porque ele é prático e tem a secagem super rápida. Então em um dia eu consigo produzir vários vasinhos. Então depois de misturar bem a massa, é só adicionar ali dentro da nossa embalagem, dar umas batidinhas para tirar as bolhas e já colocar o copinho ali no centro certinho e esperar a secagem de pelo menos 2 horas.
Então, depois de bem sequinho, agora eu vou desenformar. Primeiro, eu tiro o copinho do centro e aí depois, com o estilete, eu corto essa embalagem do lado de fora, que fica bem mais fácil para tirar. O resultado fica muito bom, depois você pode estar usando uma lixinha para tirar ali alguma imperfeição que ficou no vasinho. E agora, para fazer aquele acabamento com aquelas orelhinhas de gatinho, eu vou fazer um pouquinho mais de massa ali usando o gesso e também o rejunte. Só que essa massa tem que ficar mais durinha para você poder modelar ela ali em cima do vasinho. Então você faz o formato mais ou menos de uma orelhinha e com a mão molhada você vai modelando até fazer o formato ali certinho da orelhinha. Nessa parte você tem que ser meio rápido, porque senão o gesso vai endurecer e você não vai conseguir modelar. Então vai molhando a mão e vai modelando ali meio rápido para poder ficar a orelhinha certinha ali em cima do vasinho. Então, sempre com as mãos molhadas, você vai modelando ali até ficar o formato certinho de duas orelhinhas. Lembrando que as orelhinhas têm que ficar alinhada ali com aquela parte de baixo, que vai ser os pezinhos do gatinho. E depois de bem modeladas as orelhinhas, é só aguardar a secagem ali de mais uns 15 minutinhos e aí já vai estar pronto para você finalizar. Enquanto isso, eu vou pintar esse outro vasinho e vou usar tinta para artesanato na cor branca. E esses vasinhos são uma ótima opção para você decorar a sua casa, para você dar de presente e até vender, tirar uma graninha extra aí, porque ele tem um custo muito baixo para você fazer em casa, então dá para você vender tranquilamente. Depois do meu vasinho todo pintado, eu vou usar agora essa tinta na cor dourada para fazer um efeito ali meio de granelite. Vou usar uma escovinha de dente, uma escova velha, e vou ali com o dedo mesmo, bem pertinho do meu vasinho, respingando a tinta para ele ficar todo manchadinho. Faço isso por todo o vasinho. E com a mesma tinta dourada, fiz um acabamento na parte de baixo. E ficou assim o resultado dele todo pintado. Vou colocar um detalhe ali no cantinho, usando um pedacinho de alça de couro sintético. Mas você pode usar também alça de bolsa, pode usar EVA. Colei com cola instantânea. Encaixei uma taxinha ali para finalizar e ficou assim, com carinha de loja. E agora o nosso cachepô ou vasinho de gatinho já está bem sequinho e eu vou lixar para tirar todas as imperfeições para depois dar o acabamento com a tinta.
Estou usando para esse vasinho também a tinta PVA na cor branca. Passei a primeira demão, esperei secar e depois passei mais uma demão. Com a tinta seca, agora vou fazer a carinha do gatinho usando caneta permanente. A carinha você pode fazer do seu jeitinho, com a sua preferência. Na internet tem várias inspirações de fazer carinhas de gatinho. É super fácil de fazer, não tem muito segredo. E ficou assim, ficou uma gracinha, né? Vou fazer uns detalhezinhos agora nas orelhinhas e nos pezinhos, só para destacar. Tô usando aí uma cor rosa, mas vou deixar na descrição do vídeo certinho as cores que eu usei. Passo um verniz para finalizar, para dar um melhor acabamento e proteção nessas peças. O verniz é muito importante, não esqueça de passar. Uma dica é cortar um pedacinho de feltro e colocar na parte de baixo dos vasinhos, para que ele não fique riscando a superfície onde você for colocar. E então ficarão assim o resultado desses vasinhos ou cachepô de plantas. Vocês podem colocar tanto plantinhas artificiais quanto plantinhas naturais. Se você for colocar plantinha natural, você fura embaixo com uma broca bem fininha usando a parafusadeira para você poder molhar e escoar a água. Você pode estar molhando normalmente que o gesso não vai desmanchar. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!